Olá, hoje vamos narrar o testemunho de Tânia F. M. Lopes, Mãe Unida em Oração Internacional de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um testemunho impactante. Eu pensei que estava tudo sob controle. Conheci o Ministério Mães Unidas de Oração Internacional através de minha cunhada que reside em São Paulo. Comecei um grupo em minha casa com mais duas mães. Participar e liderar o ministério foi e tem sido uma das maiores bênçãos recebidas do Senhor Jesus. Através dele, alcancei forças para passar pelo que eu nunca poderia imaginar que viesse a passar. Minhas companheiras de oração foram incansáveis, dando-me todo o suporte. Minha família sempre foi integrada na igreja. Tenho três filhos, um com 14 anos, uma filha com 19 e a outra com 22 anos. A cada semana, em nossa reunião, seus nomes são colocados, um de cada vez, bem como suas escolas, na rede de oração. Meus filhos são bênçãos de Deus para mim. Tudo começou quando minha filha do meio terminou o ensino médio e foi se preparar para o vestibular. Iria prestar exame para a faculdade de Direito. Era uma menina muito estudiosa, fez as provas e passou. Ficamos extremamente felizes. Nossa filha estava com apenas 17 anos, iria completar 18 em junho. Veio a matrícula na universidade, logo conheceu seus colegas e começou a entrar num universo totalmente desconhecido. Participou do trote, era uma preocupação que tínhamos. Começou os estudos, logo apareceram as amizades, passou a colocar a igreja em segundo plano, não tinha mais tempo para ir à escola bíblica dominical, cada semana uma desculpa. Eu e meu esposo começamos a sentir que alguma coisa não estava indo tão bem assim como pensávamos. Nossa filha estava mudando rápido demais. Certo domingo, em casa, na parte da tarde, ela chegou e nos disse que sua turma iria fazer um luau na sexta-feira seguinte e que ela gostaria muito de participar, citando o nome de dois colegas que conhecíamos e que também iriam. Disse que depois voltaria para a casa de uma das colegas para dormir. Nós dissemos que pensaríamos no assunto, pois achávamos perigoso. E ela saiu rindo de nós. Ficamos perplexos com aquela atitude e muito tristes. Na semana seguinte, coloquei o nome de minha filha no altar de oração do meu grupo. Expliquei a situação para as mães. Meu coração estava aflito, angustiado. Minha alma estava pesada. Chegou sexta-feira e logo cedo ela nos procurou e perguntou se estava tudo certo. Dissemos que sim e aconselhamos que tomasse muito cuidado, que não deixasse o copo com refrigerante saísse de perto, que não aceitasse balas ou outras coisas similares, que não ficasse longe de suas colegas, enfim, muitas recomendações. E novamente ela riu e saiu de perto de nós. Ela foi e ficamos muito preocupados. No sábado, ela não ligou nem apareceu. Não deu sinal de vida. Ligamos para sua colega, que nos informou que tinha saído antes que tudo terminasse. Estava muito cansada e não estava mais aguentando. Diz que tinha deixado nossa filha bem. Começamos então a ligar para algumas pessoas que conhecíamos e nada. Que aflição, que desespero. Telefonei para minhas mães do grupo. Pedi que orassem. Meu esposo ligou para o pastor e contou o que estava acontecendo. Começamos a ficar desesperados. Quando foi por volta de 2 da madrugada de domingo, soubemos que nossa filha estava no hospital. Fomos para lá. Meu esposo não conseguia dirigir direito.
Ao chegarmos, soubemos que ela estava no CTI. Segundo o médico, ela chegou ao hospital desacordada, trazida por dois jovens. Minha filha tinha sofrido uma overdose. Ela misturou álcool com drogas e por isso entrou em coma. Ah, começamos a clamar a Deus pela vida dela. Não estávamos preparados para enfrentar aquilo, aquela situação de perdê-la. Quantas coisas passamos por aquele momento. Quantas perguntas. Não estávamos em condições de diagnosticar, de perceber, de ver tudo o que estava acontecendo. Nós estávamos em choque. Nossa igreja, as mães do meu grupo, todos nós pedimos a Deus pela vida dela. Durante 14 dias ela permaneceu no CTI em coma. Passados estes dias cruciantes, seus sinais vitais foram melhorando até que saiu do coma. Durante sua recuperação, ela nos disse que no luau lhe ofereceram um refrigerante e depois um coquetel de frutas. Ela nos disse também que deu uma saída que, quando voltou, tomou o restante do coquetel. E que o que aconteceu em seguida ela não soube mais explicar. Minha filha ficou traumatizada, trancamos a matrícula dela, seu estado não permitia que estudasse, pois ficou extremamente debilitada. Foram semanas e semanas de luta. Ela nos pediu perdão porque não nos ouviu, estava extremamente triste, estava extremamente melancólica, deprimida. Passadas mais algumas semanas, chegou o dia de seu aniversário de 18 anos. Enfim, ela estava novamente conosco, mas agora totalmente transformada e mudada. No seu aniversário, foram momentos de muito choro e emoção. 18 anos. Deus tinha dado a ela uma nova oportunidade. Um semestre depois, ela retornou aos estudos na universidade e estará concluindo o curso de Direito. Ah, irmã Janister, muitas vezes pensamos que nossos filhos, por estarem dentro da igreja, sendo criados no Evangelho, estão preparados para enfrentar o mundo. Puro engano. O mundo é cruel. Satanás não dá trégua. Muito obrigada pela atenção, pelo carinho, por ouvir o meu relato e por orar também por mim. Que Deus a recompense. Mães unidas em oração, filhos protegidos. Todo filho precisa de uma mãe que ora. Você já orou pelo seu filho hoje? Que o Senhor nos abençoe. Amém.